O programa Esporte 10 tem o apoio cultural de Academia Calazans Camargo, 32 anos formando cidadãos. Kimonos Shihan, a marca da conquista. O Esporte 10 esteve acompanhando de perto o Bonekai da Associação Hirakawa de Judô. O Bonekai também muito organizado, muito bem preparado. Parabéns aí ao sensei Hirakawa, aos filhos Makoto e Fernando, que estão sempre ali dedicados a esse trabalho. Foi muito bonito de se ver e o Esporte 10 teve o prazer de mais uma vez participar e registrar e trazer com exclusividade para você. No ginásio do SESI de São José dos Campos aconteceu o Bonenkai da Associação Hirakawa de Judô, sob a coordenação do sensei Orlando Sator Hirakawa e dos filhos, os senseis Makoto e Fernando Hirakawa. Uma bonita festa do judô, onde aconteceu também a troca de faixas da modalidade, que nada mais é do que a formatura do judô. Foram dezenas de atletas promovidos. Os judocas, um a um, foram chamados e receberam suas faixas na presença de familiares e amigos, que aproveitaram para registrar o momento. A alegria de verem seus esforços sendo coroado com êxito estava estampada em cada rosto. Além das faixas, receberam também certificados e troféus. O judô é altamente disciplinar e tem o objetivo de formar cidadãos do bem. Mas vale lembrar que a Associação Hirakawa de Judô já revelou inúmeros atletas. A troca das faixas aconteceu de forma simultânea, uma verdadeira festa. E o Esporte 10 acompanhou tudo bem de perto. Parabéns à Associação Hirakawa de Judô e a todos os promovidos.